Salve, salve galera, aqui é o Rosso, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, dessa vez a gente traz a segunda temporada de Viva Pinhata. Bora jogar? Bom, deixa eu aqui clicar na Lifos antes pra ela parar de chorar, para de chorar. Ah, olá. Tá bom, meu filho, não me chora não. Sou eu. Tá bom, princesinha, não chora não, não chora não. Se você chorar, eu choro também. Pronto, eu já sei, eu já joguei. Ah, ah, ah. Bom, galera, vamos lá. Segunda temporada de Viva Pinhata, certo? Vocês pediram muito a segunda temporada de Viva Pinhata, galera. Então bora lá, mano, mete o dedo nesse like aí, se inscreve no canal. Eu já vou falar logo de cara. O que a gente vai fazer nessa segunda temporada pra diferenciar? Essa segunda temporada eu vou tentar usar mais os itens. Vou tentar cruzar todas as pinhatas principais. Vou tentar pegar a casinha de todas as pinhatas principais pra gente ver. Na última... A primeira temporada desse game, eu meio que corri muito. Eu corri muito. Eu fui muito focado em conseguir todas as pinhatas. E na verdade nem consegui também, né? Então o que acontece? Essa segunda temporada, a gente vai focar nas casinhas das pinhatas e no cruzamento dela, nos filhotes dela. A gente vai fazer famílias de pinhatas e a gente vai mandar elas para outros jardins, certo? E aí a gente vai focar nas pinhatas mais famosas, uma de cada vez. Calma, Lifos, tô explicando aqui, galera. Bora jogar, já deixa o like, bora jogar, vamos ver aqui o que a Lifos tá falando, vamos lá. Fala, Lifo. Me dá, pá. Me dá, pô. Aí, Lifo, linda. Linda, Lifo. Ah, não. É o livro. O livro do diário do plantador, do jardineiro. Me dê. Me dê. Aí, a pazinha quebrada, toda lascada. Eu tô lascado com essa pá. Olha isso, galera. Tá, vamos lá. Agora a gente pode escolher aqui para quebrar as coisas e começar a limpar nosso terreno. A primeira pinhata que vem é a nossa querida Rrrm, que é a minhoquinha. Deem um nome pro casal de pinhata. Quem tiver mais like vai ganhar a pinhatinha pra ele, tá? É que nem a gente fez na primeira temporada, galera. Opa, pacote de grama, obrigado. Valeu, valeu, valeu. Nossa, como que amplia isso? Tinha algum jeito de expandir o cursor? Vamos bater aqui, ó, pra deixar tudo marronzinho. Melhor fazer isso do que ficar cortando essa grama. A gente vai investir nas pinhatas mais famosas, tá? As mais bonitonas. A gente vai fazer a casinha, vai fazer a família delas, tá? Aí, ela já virou residente. Já virou residente, a Rrrm. Rrrm. Aí, que coisa linda. Podia ter uma tecla pra fazer carinho na minhoquinha. Nossa, você pegou tão mal, nossa. Eu vi, eu não tô cego, não. A Lifos tem hora que ela é chata pra caramba. Na verdade, eu vou fazer isso aqui em tudo, mano. É isso aí mesmo, vou fazer isso aqui em tudo. Porque é grama, velho. Grama é bonita, é tão bonita essa grama, cara. Eu queria colocar um pouco dessa grama aqui pra princesa. Na vida real. Tem essa aqui que vai virar residente já já. Olha lá, olha o que ela fica fazendo, galera. Que legal. Aí, pelo amor de Deus. Já apareceu o Donut. É um dos mais difíceis de conseguir esse aí, galera. Apesar dele aparecer no começo. A Chirupente. Chirupente é xarope, galera. Meu Deus, a cobra. Essa daí é doida. Sei, eu já joguei esse jogo. A Sparrowint, galera. Sparrowint seria o nosso Pokémon, como chama o Pokémon? Pidgeotto. Vou mostrar pra vocês o livro. No livro a gente tem pinhatas residentes. Essas duas, né? A gente tem as pinhatas que visitaram. Informações. Este animal é rápido, sabe escapar, não é do tipo de bicho que se deixa capturar e devorar. Infelizmente, os chips que ele tem na cabeça pegam o sinal de televisão, que é transmitido direto para o cérebro deles, o que acaba sendo uma distração fatal. Requisitos de aparecimento, para vocês verem, é o que a gente precisava. 400 pinometros quadrados de grama, a gente tem, certo? E 60 de quadrado de grama alta. A grama alta a gente não tem, 6%. É um dos dois, a gente tem esse aqui, ó. Beleza? Então por isso que ele apareceu. Apareceu. Agora visitar o nosso jardim. Precisa ter 10 amoras ou 10 groselhas para visitar. Ele aparece, ele visita
E para residente, House, para residente ele precisa comer essas amoras ou groselhas. E tem mais um item aqui que tá secreto ainda. Certo? Aí depois tem o requisito de namoro e aí pronto. Ou seja, é difícil. É difícil. Isso aí foi o do inútil, todos eles têm a mesma coisa, sabe? Assim, a mesma sequência de itens, mas as exigências são outras. Aí é esse cara que eu queria, é o Willy, o carpinteiro. Ele é o cara que constrói as casas da galera. Willy Builder, ele vai dar uma casa pra nós de presente, que faz parte do tutorial. Eu quero botar bem aqui no meio, só que a Worm não tá deixando, velho. Isso, saiu do meio. Pronto. Vou colocar aqui a casa. Ele vai vir e vai fazer a casa pra nós. Cadê esse? Ah lá de onde ele vem lá. Lá da cidade, ó. Olha lá a cidadezinha da Viva Pinhata. Olha que cidadezinha bonita. Lá, deixa eu bater aqui antes que ele... Pra ele parar de encher o saco. Isso aqui é a casinha, galera, ó. Dá uma porrada aqui e pronto. Tá aí a casinha das minhoquinhas. É esses tubos aí, ó. Aqui, uma coisa que vocês têm que entender. Uma pinhata pode comer a outra pinhata, literalmente, certo? Então, por exemplo, a gente tem duas pinhatas aqui. Que elas estão se namorando aqui, ó. Isso é um sexo suposto. Mas esse carinha aqui, esse pidioto aqui, ele gosta de comer essas minhocas. Então, eu já vou, Lifo, cala a boca. É perigoso a gente dar o nome para as minhoquinhas e o periquito aqui comer as minhocas. Eu quero que vocês saibam disso para não ficar bravo, tá? Mesmo que eu dê o nome para a minhoca e ele comer, eu não posso fazer nada, é a natureza, ok? Combinado? Escolha um nome. Ela quer falar que vai acasalar. Basicamente, a gente chega aqui, ó, clica nela. Cara, para de falar. Clica nela, depois selecionar. E vai clicar na outra. Pronto. Aí elas vão fazer esse ritual de acasalamento doido aí, ó. E aí já é Elvis. Olha, o amor está no ar. Olha que maravilha. Pronto, galera. Olha que maravilha. Vamos tentar fazer isso com todas as pinhatas principais, tá? Pra elas cruzar, a gente precisa fazer esse minigame, que é o macho chegar na fêmea. Basicamente, só clicar, galera. E aí, aproveita e pega umas moedas douradas também. Umas moedas de chocolate, que é muito bom. Não precisa clicar, na verdade, é só segurar. É, só segurar. Pronto, a dança do acasalamento, elas vão fazer filhote e é aquilo, né? Agora que você completou o jogo, suas pinhatas... Tá bom, para de falar, Lifos. Eu devia ter pulado o tutorial. Galera, elas vão lá pra casinha delas, né? E pode ver que as pinhatas é como se fosse um boneco, uma... Ó lá, tem uma etiqueta, tá vendo, ó? É como se fosse um boneco de pelúcia, cara. Mó legal. Por isso que vocês não podem se apegar, é só um boneco, galera. Ó lá. Aqui tem uma música, tá? Essa música eu tenho que tirar, galera, porque dá copyright. Então eu vou ver se eu coloco outra música no lugar, tá? A música original eu tive que tirar porque a Microsoft não gosta muito, não. Feio! Ah, moleque! Dançaram breakdance. Pronto. Quem que é você? Você é a bruxa Catuxa. Torcos, hi. Se eu não me engano, essa daqui, esse personagem aqui, ele faz o papel da cegonha, galera. Ele que vai trazer o ovinho, né, das pinhatas. Porque caso você não saiba, é assim que nascem as pessoas, viu? É, seu pai e sua mãe se encontraram na sua casa, colocaram uma música bem legal, fizeram a dança. E aí no dia seguinte a cegonha te trouxe num ovo, no ovo não, né? Trouxe num brulhado, umas fraldas, numa cesta e colocou aí na porta da sua mãe e do seu pai. É assim que nascem as crianças, viu, galera? Olha lá, trazendo. Aqui é ovo porque é bicho. Aí o ser humano ele traz no embrulhado. Olha lá. O ser humano ela traz embrulhado no... na cestinha. Olha lá. Pidioto virou residente, hein? Pidioto virou residente. Isso aí tudo é pra comer a minhoca. Ele viu que tem minhoca aqui, velho, ficou doidão. Bom, galera, então tá aí, segunda temporada de Viva Pinhata, quem queria, quis, quem não quis, não quis, quem gosta, curte, quem não gosta, compartilha, e é nóis, galera. Próximo vídeo, a gente vai começar a reprodução dos pidiotos, que eu gosto de chamar de pidiotos, mas não é querendo influenciar a sua opinião não, mas é isso aí mesmo. Vamos dar o regadorzinho, já dá o regador pra nós. Muito bem. Olha lá.
Aí, ó, regadorzinho. Esse regador tem level também, mó da hora. Deixa eu dar água aqui. A gente tem que regar, galera, até ficar azulzinho. Sabe? Vocês viram ali, ó? Não sei se vocês chegaram a ver. Mas aí ficou falando aqui, mano. Ó lá, tá azulzinho. Não pode encher muito, viu? Ave, mano. Eu quero finalizar, mano. Deixa eu finalizar. Mouse Melo, galera. Nosso querido rato. Ele vem por causa do rabanete. Ele adora. Olha que delícia. Delícia. Mas ele só vai visitar, só. Certo? E é isso aí. Vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço. Valeu!